Estamos de volta e está na hora de falarmos de moda no quadro Fashion Reporter. E hoje vamos mostrar os vestidos que estarão em alta na primavera-verão para vocês já irem providenciando os seus. Vamos começar com os de estampa Liberty. Aquele floral bem pequenininho e super romântico. Padronagem criada na Inglaterra nos anos 20 e que virou um clássico da moda. Virá com toda a força nos vestidos das próximas temporadas. Branco com detalhes românticos, seja longo, curto ou midi, o vestido branco é o clássico dos clássicos do verão. Primeiro, cabe lembrar que o branco é imbatível nos dias quentes e o ideal é dar prioridade aos tecidos naturais, pois além de muito chiques, eles ficam ainda mais respiráveis, tornando a peça bem mais fresquinha. E os benefícios de superfície que terão destaque serão os babados, os franzidos, drapeados e camadas. Para arrasar de verdade, aposte nas mangas bufantes combinadas com decote princesa, tendência que vai agradar a vários estilos, desde o feminino ao dramático. Use os vestidos brancos com tênis para um resultado visual bem contemporâneo. Botões frontais. Essa é uma tendência que já apareceu nas saias e agora ressurge com força também nos vestidos. Na maioria das vezes, as peças são feitas em linho, com botões mais rústicos. Geralmente são marrons esses botões. Ou também você pode optar pelos botões madrepérola. Esses botões também podem vir revestidos de tecido, refinando o visual. Eu adoro, fica um luxo. Finalizando as tendências de vestidos para primavera e verão com todo o glamour, uma paleta bem solar tem dominado os looks das fashionistas. Além do laranja, que é uma das grandes apostas para 2020, vimos muitos vestidos amarelos, que vão desde o tom manteiga até o mostarda. E esse leque de opções é muito favorável, porque podemos ajustar a cor a todas as peles. Nada melhor para brilhar do que o amarelo solar. O próximo bloco tem Elas Gastrou. Nosso intervalo é rapidinho.